Esse canto é de um rouxinol. Ali em cima, ó. Deixa eu ver se eu acho. Ali, ali, ó. A gente colocou aqui uma casinha. Uma casinha de madeira. Pra ver se ele monta ninho aqui. Ele não é lá. Disseram que é o canto da fêmea. Aí a gente colocou uma casinha aqui, não sei se é apropriada. Colocamos ração aqui dentro para ver se ela monta ninho aqui. Ixi, tá passando um avião. Tá atrapalhando meu vídeo. Vamos ver onde tá esse rouxinol. Falaram que é rouxinol. Deixa eu dar a volta. Conseguindo flagrar. Deixa eu ver se eu acho. Cadê o rouxinol? Ah lá, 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 achei, achei, achei aqui. Tá aqui no meio. Ixi, perdi, foi pro alto. Mas que canto mais lindo. Ah lá, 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 tá se mexendo. Deixa eu ver se eu pego. Olha o canto, que coisa mais linda. E parece que tem o macho e a fêmea aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Vou subir a escada, peraí. Vamos ver. Acho que eles estão mais no ar. Cadê vocês, bichinhos? Tô procurando, gente. É tão pequenininho. Mas o canto deles é lindo, né? Vamos ver. Quem sabe eu consigo fazer com que eles montem o ninho aqui na minha árvore. Ia ser uma delícia, né? Gostoso. Ai, meu Deus, acordar 5 da manhã e escutar esses barulhinhos, pra mim é o maior prazer do mundo. Mas eles se esconderam, não tô achando não. Aí, ó, parece que é o macho e a fêmea. Alguém pode me dizer? Acho que é macho e fêmea cantando. Pararam? Ah, voou, voou. Um deles voou. Bom, gente, pelo menos o canto a gente ouviu, né? Beijinhos, tchau.